Rodada NBA começando, Gabriela. Pô, Bruno, eu tava aqui mó animada. Rodada NBA coisa. Só porque o Golden State perdeu, Bruno? Não. Só porque o Golden State perdeu. Não tem nada a ver. Ô, Bruno, oi. São dias de luta, dias de glória. Mas não, mas Gabriela, que... mas Gabriela, dias de luta ganha do... Dia de luta perde do Knicks. Dia de glória ganha do Lakers. Não é faz assim, sentido. Bruno. Golden State, o que você quer da minha vida? Não faz sentido quando eu me iludo com você. Eu não sei o que é pior. Se é torcer pro Golden State nesse momento ou se é torcer pro Corinthians, que eu comecei a me iludir, foi lá e tomou de 4-0 do Palmeiras. Eu não sei o que é pior, Gabriela. Esse é o meu momento. Saia, Gabriela, não quero falar com você. Cancelando a Gabriela. Deixa eu falar um negócio pra você. Antes da gente começar a falar da NBA, eu quero falar do Giselo. Boa. Nós vamos começar falando sobre NFL. A Gabriela vai iniciar. Se você não é fã de NFL, assista aqui que você pode gostar. Agora, se você não gosta mesmo, você quer ver NBA, dá um pulinho, pula um minutinho que a gente já vai falar de NBA. É o que eu quero falar, eu não, assim, eu assisto, não como o Bruno é muito mais expert, aliás, ele é o expert em NFL aqui no canal, mas eu gosto de narrativas, né? E eu gosto de histórias do esporte. E eu acho que o Tom Brady é uma pessoa sensacional para isso. Porque ele, além dele ter 43 anos, que para muitos no esporte é uma coisa absurda, e aí eu quero fazer o link também da questão de quão importante é uma pessoa sozinha no futebol americano e uma pessoa sozinha no basquete. Eu acho que a influência, por causa que o jogo é diferente, na NFL, um jogador como Tom Brady pode fazer muito mais diferença do que um jogador no basquete, porque no basquete você depende de outros 5 ali, porque não dá para ser sozinho toda a jogada, pegar a bola e atravessar a quadra. Né, Bruno? Tô falando alguma coisa muito errada, então. Não, pode. E aí só quero dizer que eu acho muito foda que o cara levou o Buccaneers pra final, pro Super Bowl, e eu acho isso maravilhoso. Ele foi trocado e ele levou um time, e eu lembro que você falou pra mim, Bruno, que a única coisa que ele pediu quando ele chegou no Tampa Bay Buccaneers, foi o telefone dos jogadores. Ele não pediu mais nada. Ele não pediu tratamento especial, nada. Ele só queria o telefone dos jogadores, porque ele queria falar com eles. E eu acho isso muito sensacional. Cara, é exatamente isso. É muito doido, porque quando ele chegou em Tampa... Não, ele não foi, né, pro Super Bowl no ano passado, na temporada passada. E ele foi de blazer, né? Que aí chegam os carinhas de blazer, as lendas, né? Os melhores, todos os caras vão lá, tem geralmente uma homenagem para eles. E aí ele ainda chegou e falou, assim, no próximo Super Bowl eu não vou estar de blazer, ele disse. E aí todo mundo achou engraçadinho, né? Todo mundo, não vai, vovô, o que você quer fazer, vovô? Vai agora, vai cuidar aí dos seus filhos, dos seus netos, vovô. E é muito louco que ele foi trocado, ele foi pra Tampa. Pra quem não acompanha a NFL, Tampa sempre teve um time muito bom. Tampa tem um elenco muito bom, tanto na parte de recebedores, quanto na parte da linha ofensiva e na defesa. Ele é um time bom. Eles não tinham um quarterback decente, um cara que jogasse tão bem com eles. Trouxeram o Brady Boy, o Giselinho, e aí é muito louco. Ele não foi tão bem assim na temporada regular. Ele foi normal, tipo, normal pra bom. Ele não foi sensacional. Só que isso ele vem fazendo nas últimas 3-4 temporadas que ele vem jogando, desde a época que ele tava no Patriots, ele não era mais o cara sensação. Ele era o cara ali, ó, tranquilão, jogava, fazia o fácil, quando perdia, tipo, beleza, quando ganhava, beleza. E aí você não vê esse time, você vê os outros. O outro tá com 11, que nem o Steelers, 11-0, tava ganhando de 0, perdeu na primeira oportunidade que teve nos playoffs. E aí, quando ele entra nos playoffs, que são ao todo 1, 2, 3, 4 jogos contando com o Super Bowl, como eles não conseguiram um jogo de bye, né? Eles tiveram que jogar. São 4 jogos. E aí ele entra naquele modo playoffs que é absurdamente foda. Que aí você fala... Só os grandes entram, né? Aí você fala, mano... Você fala, mano, você não tem o que fazer, velho. Olha esse cara jogando. Não tem o que fazer. É ele... É o LeBron, é esse nível, gente. São esses jogadores aí. E aí, falando um pouco do jogo, eles mandaram muito bem no início. Aí você vê, e aí eu falo que na NFL principalmente, na NBA também, mas na NFL existem, como ele é um jogo muito mais estratégico em alguns pontos, tem um momento que você tem que arriscar. Os campeões sempre arriscam e vão lá e vão... Mano, você tem que arriscar, tem uma hora. E eles arriscaram no final do primeiro tempo uma quarta descida para 3, que podia gerar um field goal para Green Bay. Deu certo, eles tinham 7 segundos, se eu não me engano. Aí, ao invés deles tentarem chegar na linha de field goal para fazer 3 pontos, o Brady lançou lá longe, touchdown. É isso, o cara é esse cara. É essa a diferença, Bruno. Que Aaron Rodgers teve a chance de empatar o jogo, que faltava 2 minutos para acabar o jogo, e eles tinham a quarta descida e tava 7 jardas para fazer, eles chutaram para tentar deixar a defesa parar. Aí, o que eu fiquei mais puto não foi com o jogo, porque o jogo foi muito bom. Eu fiquei puto foi porque o Green Bay arregou no final. Atitude, é isso, é o que faz o time. Já dizia Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo disse uma vez, pra quem que ele falou? Não lembro agora, que ele falou na Euroliga. Ele falou, bate o pênalti, eu confio em você ser bom batedor. Se errar, foda-se. Euroliga não, Bruno. Euroliga não, olha lá. Então, sei lá. Eurocopa. E é isso, então era a mesma coisa que o Aaron Rodgers. Você é bom, arrisca. Se errar, errou, ué. Paciência, vai fazer o quê? Mas você tentou, e se desse certo, vocês teriam empatado o jogo e talvez levado pra prorrogação. Beleza. E um destaque à parte, que a gente já se prolongou muito falando do nosso menino Gisele, um destaque à parte do que é Mahomes. Acabou com o Josh Allen. Foram. Ah, então, então vai ser Mahomes e Tom Brady. Nós somos privilegiados. Quando que vai ser, Bruno? Dia 7. Sem ser esse domingo, no outro. Nós somos privilegiados por ver o maior dos tempos, é a 10º Super Bowl do menino Giselo, contra o menino que tem 3 anos de titular jogando, eu não estou considerando a época que ele já estava no time, mas não era titular, e ele está no seu 2º Super Bowl, já foi MVP, está tentando seu bicampeonato. Então a gente tem a lenda contra o cara que pode bater essa lenda no futuro. É muito bom. Se a gente pegasse esse Mahomes, que está hoje, e colocasse ele por 10 anos jogando que nem ele joga hoje, ele será maior que o Giselo. Mas acho que é grande. Tem ainda um longo caminho para percorrer. Muita calma, muita calma. É isso. Vamos pro basquete que a gente tá 20 minutos. Não tinha como não falar. É uma lenda. Você vê, Stephen Curry postou, LeBron James postou, tipo, é uma lenda. A gente tá vendo uma história acontecer, é isso. Não vamos falar de NBA agora, vamos falar de Lakers e Miami, falando de uma lenda que nós não podemos duvidar, que é Giselo. Existe outra lenda chamada LeBron James, que tem um estilo de jogo parecido, que agora, na temporada regular, foda-se. Ele só joga e faz o time ganhar. Ele não precisa fazer 50 pontos, ele não precisa fazer 60, ele só precisa fazer o time ganhar. Eu acho que não precisa provar mais pra ninguém, né? Ele já provou, ele já sabe que ele é o melhor. Ele já sabe que ele é o melhor da NBA. Ele não precisa provar mais pra ninguém. E ele não tá nem aí. Vocês podem ficar falando pra ele, pode vir jornalista, pode vir quem for aí, jogador, falar. Ele fala, não tô nem aí. Deixa que a gente chega nos playoffs aí. Fazendo um resumo da partida, jogo pau a pau. LeBron James tomou um toco do Tetocumpo, bonito. Mas aí depois também deu uma cravada bonita. O jogo foi pau a pau. Ainda no terceiro quarto, aí é que acontece. Aí é a diferença de um time bom, né? Porque assim, no terceiro quarto, o Bucks abriu uma vantagem legal no terceiro quarto. Só que aí quando você tem um time bem estruturado, com um cara que tem uma cabeça consciente como o LeBron James, você fica tranquilo, porque ele acertou uma porrada de bola de 3 no último quarto. E no final, eles conseguiram abrir a vantagem, ganharam o jogo. LeBron, 34 pontinhos. Você escutou falar sobre LeBron fazendo 34 pontos? Nem selecionei o Lakers aqui, só pra você ter uma noção. Pra mim tá tipo, mas tá igual. É isso. Esse LeBron James, ele tá ali, ó. Ele é que nem o Tom Brady. Ninguém falava na NFL de Tampa Bay. Falava assim, ganhou. Nossa, tomou um pau. Aí quando perdia, tomou um pau do Saints, não sei o que lá. Acabou carreira, né? Dizer pra cima, e aí o cara tá no Super Bowl, é isso. Eu acho que você falou Lakers e Miami, tá? Eu acho. Errei. É Lakers e Milwaukee, Giannis ainda fez 25 pontos e 12 rebotes, mas e Giannis aí, já melhorava. Você meteu um Antetokounmpo ali, eu falei, o que tá acontecendo? Eu quero falar de outra lenda. Vou falar de Brooklyn Nets e Cleveland, que é o Sexton. Último rodado, o Sexton arrebentou. E aí eu quero falar que a gente ainda falou, mas não, tudo bem, foi esse jogo aí, falamos do Brooklyn Nets, vamos analisar, e beleza. E o Kevin Durant não jogou, porque descansaram o homem, para não dar problema, por causa de lesão dele. Tudo bem, é um rodado interativo com a Manuela. E aí que o Cleveland ganhou de novo. Ganhou de novo do Brooklyn Nets. Como mas não é gente... que ganhou, né? Não é que ganhou dessa vez. Como que foi, Guilherme? Não foi. Não adianta fazer um monte de ponto. É quem toma menos cesta. Quem toma menos cesta. No basquete é quem toma menos cesta. E aí a gente ainda teve um Kyrie Irving que fez 38 pontos. Não adianta nada. Nossa, não adianta nada. Tá putaço. E eu vou falar que o Steve Nash ficou putaço, porque... Tudo bem que eles ganharam do Miami depois, mas o Miami não tava com ninguém também, então beleza, não fez mais nada que obrigação. Mas assim, é foda, entendeu? Eu entendo que vocês não treinaram, eu entendo que, beleza, é complicado mesmo, não tem tempo de treino, é muito jogo, vão ter que se acertar ali no alvivaço. O Nets precisa se ligar aí, porque não dá pra ficar perdendo esses jogos aí contra o Cleveland. E o Cleveland também, eles têm jogador ali que tava bem mordido com essa situação, então eu também... Falar isso. É, né? É. Vou não, falar uma seguir. Coisa. Pode seguir, vou falar comentar sobre isso. Torcedor do Cleveland tava lá, não, porque ganhamos duas vezes do Nets, e aquela empolgação, agora vai, a era pós-LeBron James chegou, tal. O que aconteceu? Próximo jogo contra Boston Celtics, sem Jason Tatum, 40 na lomba. Tudo bem, Guilherme. A gente tá falando só desse jogo. Vocês estão tão iludidos quanto eu com o Golden State. Golden State. Mas tudo bem, é isso. Queria não. Só dizer que vocês falam do Brook, mas eu falo do Brook quando perde também, eu dou uma zoadinha. Então... Só complementando o que você falou, isso aí, que os jogadores do Cleveland são mordidos, é porque existe uma história por trás, que Collins Heston, ele foi envolvido na troca do Kyrie Irving, né? Não essa do Brooklyn Nets, mas na época do Boston Celtics. Boston. E nós tivemos um jogador que deitou nessa partida também, chamado Josh Allen, que foi envolvido na troca de quem? James Harden. Não podemos esquecer. James Harden, quando foi pro Brooklyn Nets, George Allen foi parar lá no Cleveland Cavaliers. E aí, isso aí que você falou, tá ali, né? Tipo, assim, eu fui trocado, eu saí, tipo, então eu vou mostrar que eu sou melhor. Não, mas é isso, Brooklyn, melhor. E o Brooklyn tem que saber que as pessoas vão jogar contra eles querendo ganhar, entendeu? Tipo, mordido, qualquer time. Então, meu filho, vamos aí, né? Vamos melhorar aí, sem condição. Beleza. Vai, Bruno. Eu quero falar, então, vamos lá, né? Momento de tristeza aí. Não queria falar, né? Mas vou ter que falar. Knicks e Golden State aí, esse momento deselegante aí, triste do momento aí, porque assim, ganhou do Lakers, né? Com propriedade, né? Foi lá, bateu no Lakers, você ficando na cara do Anthony Davis, Kelly Oubre deitando. Aí, vamos lá pegar o New York Knicks, né? Isso aí vai ser tranquilo. Vamos ganhar esse jogo. Vai tomar um pau do New York Knicks. Mas é isso, né, bro? É difícil, né? Você fica deslumbrado mesmo. Você ganha de um time que nem o Lakers é foda. Complicadinho aí depois, psicologicamente, aí... emocionalmente. E vocês não têm time pra isso, né, gente? Cheio, tem. Não tem time pra isso não, Bruno. É que o Draymond Green foi ejetado. O Draymond Green pistolou, ficou bravo, aí foi ejetado. Aí o Carioca Barrett fez 28 pontos, começou a deitar no último quarto. Stephen Curry fez 30 pontos. Mas eu quero falar que o torcedor do Knicks, depois vocês perderam pro Sacramento. Isso só prova que o Golden State foi muito mal. Aí eu vou para outro jogo. Vai, Bruno, vai! Golden State e Utah Jazz. Eu nem ia citar esse jogo, mas não preciso, né? Tem coisa aí, aconteceu coisa histórica, né? Perdeu, né? Apanhou aí do Utah Jazz. Apanhou feio, assim, mais de 30 pontos, assim, o jogo, assim. Segundo, quarto, mais de 30 pontos. Aí teve o Stephen Curry ali, né? Fez o que quis trazer aí pra falar, né? Passou o Red Miller, né? Em cesta de 3 pontos aí na história da NBA. O segundo maior pontuador de 3 pontos. Com 2.561 bolas de 3. O Red Miller tem 2.560. E agora ele está ali chegando perto do Ray Allen, que tem 2.973 bolas de 3 feitas dentro da NBA. É isso, Gabriela. O Golden State tá aí. Bru, vou falar aqui pra você, tá? Vocês não têm time pra isso ainda. Nem tô mas olha o que vocês vão ter. É isso, torcedor do Golden State Warriors. Sobreviva com essa realidade aí. Parabéns ao Utah Jazz e ao Knicks, agora tirando a zoeira de lado. Mandaram bem. O Utah Jazz deitou. O Utah Jazz tá jogando pra caralho. Deitou. O Utah Jazz tá indo super deitou bem. No Golden State. E foi legal que o recorde que ele bateu, todos os jogadores elogiaram. Depois, LeBron James postou também, parabenizando o Stephen Curry. Uma porrada, Chris Paul, uma galera postou aí comentando. É um fato foda, né? A gente não pode deixar de falar que é uma coisa histórica que o cara fez. E é isso, Gabriela. Não para de falar do Golden State. Vai para outro aí que quem sabe semana que vem eu apareço. Eu quero falar do Denver. Dos 2 jogos do Denver, que foi contra o Phoenix Suns. Phoenix Suns que é o time sensação do campeonato. E o Denver ganhou nos dois jogos de prorrogação. No primeiro ele ganhou numa prorrogação, no outro ganhou na segunda prorrogação. Rapidinho, falar que o Jokic é o futuro candidato para MVP, junto aí com o Embiid, que eu vou falar já daqui a pouco, sobre o Philadelphia. Mas o que eu queria falar é que, assim, tudo bem que a gente está falando de um Phoenix, e um Phoenix que veio que aquele time chato, né, para se jogar contra, que tem uma molecada aí entrando firme, e aí você entra achando que vai ganhar e ter que ganhar em prorrogação. E aí eu acho um problema isso, que foi até que falaram pós-jogo, o técnico falou assim, é complicado, porque esses jogos, isso ele falou no primeiro jogo, a gente tem que aprender a encerrar jogo, porque senão a gente fica muito cansado, tendo que fazer prorrogação em jogo de jogo normal, sem ser playoff. E aí eles foram jogar contra eles no dia seguinte e foram para mais duas prorrogações, tava sem o Booker, e aí uma coisa engraçada não, né? Engraçado pro Denver, que o Murray meteu a bola do empate para eles irem para a segunda prorrogação e ele andou. A NBA depois soltou um comunicado falando: a gente errou, não valeu essa. Mas aí, né, já tinha acontecido. E é foda. Mas aí fica aí, né, Denver, a dica de vocês conseguirem ganhar sem cansar muito. É o que o Lakers faz, né, gente? A gente fala, mas o Lakers tá ligado. Eles não, né? Não pode fazer um curso pra ganhar desse time aí, que senão são 72 jogos. Os árbitros da NBA, no geral, eu acho que ele tá errando bastante ultimamente. Nossa, muito! E tem esse problema, né, de você, entre aspas, você acaba favorecendo o cara que tem mais nome, né? Quanto melhor é o cara, então, tipo, LeBron James, Stephen Curry, Kawhi, Kevin Durant, exato, esses caras. Se você encostar nesses caras, Antetokounmpo, você encostou é falta. Assoprou é falta. É a verdade. Às vezes, pouquíssimas vezes, o juiz não dão falta, às vezes até esquece de dar falta, mas é raro. Geralmente eles marcam faltas para esses caras. E eu já vi lances, se eu não me engano, Brooklyn contra Miami, posso até estar falando o nome errado da pessoa, mas eu acho que foi o Adebayo que foi correr e ele sofreu uma falta de ataque e no meu conceito não foi. Só que era o Adebayo. E aí, como foi o Adebayo, eles marcaram a falta. Tem isso, gente. Pode falar o que for, não estamos aqui, não estou nem aí. Tem isso mesmo, pressão de jogador. E eu vou falar, o jogador construiu isso também. Não é lógico. O cara tá tirando. O cara construiu e a gente sabe como é. Tem gente que pode fazer isso e tem gente que tem que ainda correr ainda para conquistar e poder fazer umas faltinhas e não apitarem. Vou fazer só um parênteses rápido ligando na NFL. Ontem teve um lance no Josh Allen. Que o cara já tinha jogado a bola. Quem que é Josh Allen, Bruno? Quarterback do Buffalo Bills. Moleque manda muito, tem tudo pra ser aí também um futuro fenômeno. Tanto que ele levou o Buffalo pra final de conferência. E aí teve um lance que ele já tinha lançado a bola e você não pode chegar de uma forma agressiva no quarterback, por N fatores. E aí os caras deram uma nele, tipo, nervosa, ele já tinha lançado a bola. Moleque, novo, nada, ninguém falou um A. Eu falei, mano, se isso fosse no Giselo, no Mahomes ou no Aaron Rodgers, qualquer um dos três tinha marcado falta no lance. Mas como era um moleque novo, primeira vez que ele estava numa final de conferência, ninguém marcou. Gente, a vida é essa, gente. Vamos se ligar que é isso. Vai. Quero citar aqui, vou para fechar aqui o rodada já está extenso. Carolina adora isso. A gente ia colocar um selo Carolina Feliz, né? Toda vez que a gente fala isso, aí aparece um selo da Carolina assim. Tem aquela foto assim, a gente tem aquela foto, eu já sei qual que é a foto. Você me passa que eu vou criar o selo. Tá bom. Eu vou mandar pra ela. Aí se ela quiser, ela coloca selo Carolina Felicidade. Eu quero citar aqui Houston e Detroit, que o Houston mandou bem no primeiro, ele ficou na frente no primeiro. O Houston tá encaixando, hein? Tá encaixando, e aí a gente acabou de falar de arbitragem, e aí eu vou deixar essa polêmica dos Chuazeiros comentarem aqui, porque o que aconteceu? O jogo estava pau a pau, o Houston tava na frente e tudo mais. No finalzinho ali do jogo, faltando 2 minutos, o Houston estava 5 pontos na frente, o Jeremy Grant manteve uma bola de 3 e tomou uma falta, jogaço. E aí, no finalzinho, para acabar ali o jogo, o Jeremy Grant ele pegou a bola, o jogo estava 103-102, ele pegou a bola, conseguiu ali e ele foi para a bandeja e o PJ Tucker foi em cima dele. E aí, o árbitro deu a falta. Ele não acertou a bola e o árbitro deu a falta. Foram revisar, tiraram a falta e o jogo acabou. E aí, eu nem vou comentar. Vocês aqui vão comentar. Eu deixo essa polêmica pra vocês. O Guilherme tá aí do lado? Não, o Guilherme tá fazendo os rolê aí de pai. Tá bom, rolê de pai. Então tá bom. Então deixa aí nos comentários. Eu queria passar a bucha pra alguém, mas não vou passar pra ninguém. Vou deixar pra vocês comentarem aí. Vocês acham que foi falta? Que não foi? Que Detroit, por ser um time menor, foi injustiçado? E Houston foi privilegiado? Ou nada a ver? Não foi falta nenhuma? Vocês aí se virem. Do Philadelphia e do Detroit, que eu falei do Embiid, e eu só quero fazer esse adendo aí, que o Doc Rivers consertou o time do Philadelphia, e o Embiid também vai ser candidato a MVP, e o Doc Rivers vai ser candidato a técnico do ano. Se vocês concordam comigo, vocês assinem aqui embaixo, senão vocês me xinguem aqui embaixo. Beijo, tchau. E seja membro do canal Shop, que a gente acabou de contar uma fofoca sobre a Gabriela. Falamos mesmo. Falando uma fofoca boa pro da Gabriela. Então já seja membro, está aqui embaixo. Clique seja membro do Chá. E quero fechar falando de... Não achei, Gabriela, que nessa temporada eu iria citar tanto esse time como eu estou citando. Charlotte Hornets. Eu só fico pensando, vou abrir uma parênteses e vou fechar, que o homem aparece lá no treino. Que o Michael Jordan vai lá e conversa com os jogadores. Que ele pega o telefone e liga pros caras. E aí eu tava com essa constatação e o Guilherme falou um negócio que faz sentido. Esse povo jovem aí, eu entendo que entende a situação, entendeu? Sabe a importância. Mas acho que não ia entrar em desespero no nível que é a gente se o cara ligasse pra nós. Nossa. Jamais. Se o Michael Jordan aparece no treino aqui, ó, aqui o Guilherme morre. O Guilherme cai duro aqui, ó. Imagina a gente aqui, ó. Ah, e aí, Gabriel? Você gosta? E alguém tá me ligando. Peraí. Gabriela ou Jordan? É isso. Ó, Jordan! Tudo certo? Tá tudo legal. Não, vamos. Playoffs. Vamos. Não. Preciso, né? Preciso. Tô errando. Sei. É. Vou melhorar. Oh, boy. Me ensina? Tá, já assisti The Last Dance, já aprendi lá. Aprendeu como faz? Vou. Campeão. Hornets campeão essa temporada. Em cima do Lakers. O LeBron. Eu marco o LeBron. Tá. Me ensina. Tá bom. Ô, Bru. Você aprendeu a marcar com o Alex, Bruno. Aprendi a marcar com o Alex. Você tomou aí, ó. Você tomou a porrada do Alex. Só você sabe o que você viu. Eu aprendi a marcar o Alex. O Alex deitou. O Alex tirou do bolso um Tetocumpo. Que nível que eu tô? Que nível que eu estou, Gabriela? Neste nível. Você já pode jogar na NBA. Mas citando o Charlotte Hornets e citando Orlando Magic aqui em nome de Johnny Stombini, sempre vem este Orlando Magic maravilhoso aqui. O Hornets chegou a abrir 9 pontos de vantagem no último quarto. Terrence Ross mandou bem nessa partida, ele colocou tudo igual no finalzinho. Terrence Ross estava jogando bem. Mas aí, Gordon Hayward está voltando, seu momento. Estou muito feliz porque eu gosto muito dele. Eu queria que ele estivesse voltando. Aí ele se livrou da marcação do Fournier. Beijo, Jones! Evan Fournier, hein? Selo de qualidade. Jones adora Evan Fournier. Passou ali pela Fournier, fez a bandejinha, ganharam a partida. E aí o Orlando ainda tinha 0,7 para tentar fazer alguma coisa. Pediram tempo, tal, foram sair com a bola. Estouraram os 5 segundos, Gabriela. Não conseguiram passar a bola, né? Estouraram os 5 segundos. Nem arremessou. Oh, meu Deus. Eu fico revoltada com essas coisas. Gordon Hayward fechou com 39 pontos e Vucevic, excelente pivôzão, terminou com 22 pontos. Parabéns pro Charlotte Hornets, que tem grande chance aí de arrancar aí uns playoffs aí. Tá mandando bem demais. Lamelo tá como? Grande. Maior que Lonzo, né? É isso, Gabriela. Tem mais alguma coisa pra citar? Não, Bruno. Saudades de você. Saudades de todo mundo. Saudades. Vamos ficar mais um tempo aí pra Carolina ficar emputecida. Vamos falar mais 2 minutos sobre outra coisa. Você assistiu WandaVision? Não, eu não. A Carol falou que não é tão legal assim, não. Claro que Mandalorian é melhor. Mas é que Carolina. Vamos lá. Eu vou falar aqui. Vou falar escondido pra ela não saber. Depois ela que se... Vou falar aqui escondido. Ela não precisa ficar sabendo que eu falei isso pra você, tá? A Carolina, ela veio com esses conceitos aí dela de teatro. Quem fez teatro, ai, meu Deus, aqui e tal. Todo mundo fez. Nós 3, no caso. Não, zoeira. É que assim, A série, ela... É que eu não quero dar spoiler, né? Então eu tô pensando numa forma de dizer sem dar spoiler. É que eles usaram referências, então assim... Eles usam referências de outras séries, é legal, tipo, eles usam umas referências, isso é da hora. E eles vão contando uma história, tipo, que vai passando muito rápido o tempo. É isso que eu posso falar. E aí ela, como é WandaVision, ela está criando tudo isso. Entendi. Como ela está criando, o que ela está fazendo, como tudo isso está acontecendo, por que tudo isso está acontecendo, não sei. Eu não assisti o terceiro episódio ainda e não sei como é que está. Mas eu gostei. Não é uma série sensacional, mas eu gostei. Recomendo. Eu acho que eles estão meio que forçando uma barra aí com essas séries da Marvel, mas tudo bem. Mas eu sei que eu entendo, eles pagaram, é a Disney, eles vão fazer bem feito. Mas tipo, ah, cara, sério? Aí vai ter o quê? O quadrinho do não sei o que lá. Aí vai ter o teatro do todos os Avengers. Aí vai ser aí a volta do Capitão América, que tem essa aí também, que o Capitão América vai voltar com o mesmo ator. E eles, aí, mano, até quando vai isso? Tipo, mais quantos anos vocês vão fazer isso? Na verdade, eles estão pegando as histórias do que acontecem nos quadrinhos e estão transformando tudo isso. Então, tipo, a WandaVision é uma história que aconteceu nos quadrinhos. Sim, e aí, tipo, eles estão trazendo tudo isso cada vez mais. E eles querem cada vez mais tentar colocar o máximo de história possível que aconteceu nos quadrinhos. E esse, tirando o Homem-Aranha, que já deu um pequeno start, agora começa a fase 2 do universo Marvel, né? Que eles querem construir tudo igual eles fizeram, para ser o mesmo sucesso que foi ali no último... Então, mas na minha concepção, assim, eu entendo. Eles já sabem que é uma fórmula que fez sucesso e beleza. E tudo bem, tá certíssimo, porque tem que fazer mesmo. É a Disney. Mas e aí, cadê esse resto aí dessas coisas novas aí que vocês vão fazer que não tem nada a ver com o meio... Que não tem a ver com Star Wars e que... Entendeu? Tipo, uma coisa nova. Essa é só a minha questão. Ah, tá. Você tá falando do Disney Plus. Tipo, tá falando da plataforma Disney Plus. É. Cadê essa coisa nova que não tem a ver com Star Wars, que não tem a ver com a Marvel? Entendeu? Tipo, cadê? Eles puxaram a sardinha pra eles, né? Agora, pelo menos pra onde é o carro-chefe deles. Mas é legal. Eu gosto muito fã de super-herói, então aí, não tem como. Comprar tudo. Concordo, eu assisto tudo, eu gosto e é isso aí, vida que segue. Eu fui assistir na pré-estreia aos Vingadores. Fui eu, Dezão e Leon, do Fute Paródias. Inclusive, sigam lá o Dezão. Se você não segue o Fute Paródias, vai lá seguir. Que eles estão perto de bater 10 milhões. Eu queria que eles batessem 10 milhões, porque eles são fera demais. Eu gosto muito deles. Então, vai lá. Só queria reforçar isso. Conseguimos os 2 minutos a mais. Carolina deve ter ficado feliz demais, porque deve ter dado ao todo, até agora, pelas minhas contas aqui, de bruto, conteúdo bruto, uns 27 minutos de conteúdo bruto. Carolina... Ela deve estar mais brava, porque a gente deve ter falado umas coisas muito erradas das séries, e ela não vai poder falar em cima. Vamos falar mais coisa? Pode ser também. Vamos ver o que ela vai fazer. Estamos aqui esperando, Carolina. Tipo, eu não acho Poderoso Chefão tão da hora. Só pra Carolina ficar brava do outro lado. A gente tá fazendo essa semana post disso, Bruno. Essa semana a gente vai falar sobre isso. Imagina, a Carolina tá tipo como? Sedenta. Animada. Isso só quer dizer o seguinte. Se a Carolina quer ter o direito de resposta, quer vir aqui opinar sobre isso... Por favor, Carolina, apareça no próximo Rodada NBA. Vai, Bruno. Dois... eu vou fazer pra esse lado, que é esse lado que tava dando toda hora. Vai dar certo agora, então... Gabriela. Eu vou fazer pra esse? É. 1, 2, 3 e já. Tá bom. Tá bom. Joseiro, tá bom, se você tá assistindo pela primeira vez um vídeo do Charles e falou, nossa, vocês estão fazendo torto, tá fazendo um pra cada lado, é porque a gente não sabe. Quando a gente grava, depois aparece de outra forma e é isso. Tá? É isso. Um beijo. Paz no coração de vocês. Curta, comente aí sobre os jogos. Gabriela, você fecha com uma frase aí de sabedoria. Importante não é o destino, é a caminhada.